Pero te lide tem sido da un timor oan atus ida resing e a linha fronteira, tamba basai sinto e a Indonesia. Fue en la lesne, Policía Nacional Timor-Leste, y si Policía Unidad de Patrullamiento Frontera, a moto con equipa secreta, captura no detén cidadán Atusira San Resintolo, tamba atravesa frontera hoy legalmente, hoy iba a Sintu y a Indonesia. Cidadán Atusira Resingne, balo si municipio Covalima, Bobonaro no Raiwa. Toro Itania Maluk, se nebe me envolve el grupo Arte Marcés, hoy sae sabo que a nação vizinho, lao y a comando municipio Tolu, a moto con Unidad de Patrullamiento Frontera, a resultado da operação, Grupo Arte Marcés, que a pessoa se envolve o Grupo Arte Marcés, a muito atos ida, San Orsentolo, a polícia captura, e processo já torna para o Ministério Público, minha decisão ato apresenta para o tribunal. Investigação se lá, contra a Sira, nebe, onde se será para, também se será para, e se descobre a tua investigação lá. Cidadão Atusira San Resintolo ne, asegura hela iha komando pentel municipio Bobonaro, Covalima, no Raiwa, hodi halo identifikasaun moloka presenta ba Ministeru Publiku hodi halo prosesu tuirlei. Maske guvernu hasai ona resolusaun ho numeru 105 bara ringroron Resintolo, hodi suspende atividade arte marciais tolu, anesan IKS, kera sakti, PSAT, no Korka, maibe membru balung husi organisaun balung, kontinua atravesa fronteira hoi legalmente, hodi basai sintu iha nasaun Indonesia. João Carlos, Ziemen.